Olá, muito boa tarde, César. Boa tarde a todos que nos acompanham. É isso mesmo, mais um homicídio foi registrado no município de Itapecurumirim. Esse caso aconteceu na noite de ontem na zona rural do município. Segundo informações da Polícia Militar, a vítima foi assassinada a tiros. Ainda não se tem muitos detalhes de como que esse crime aconteceu, porque o caso foi registrado na noite de ontem, a Polícia Militar ainda está na confecção desse boletim, mas o fato é que a vítima foi assassinada a tiros. O caso aconteceu nas primeiras horas da noite de terça-feira, no povoado Três Bocas, na zona rural do município. Segundo informações que foram obtidas pela nossa equipe de reportagem, os disparos atingiram ali a região do peito e também do rosto da vítima. Vítima essa que foi identificada como Giovanni Souza Costa, homem natural do município de São Vicente Ferrer. Ainda de acordo com informações que foram obtidas pela nossa equipe de reportagem, a vítima já tinha passagens pela polícia, inclusive por homicídio e tentativa de homicídio. Vale destacar que na sexta-feira, um agente penitenciário temporário foi assassinado a tiros quando retornava do serviço para casa, também no município de Itapecurumirim, só que dessa vez no bairro Vinagre. Esse caso ganhou grande comoção em todo o estado do Maranhão. Inclusive, um dos suspeitos de ter envolvimento no crime foi preso por equipes da Polícia Militar e os trabalhos continuam na tentativa de identificar e localizar esses outros envolvidos nesse crime que chocou toda a população. E agora mais um homicídio sendo registrado, só que na zona rural do município, no povoado Três Bocas. A nossa equipe está em busca das informações. Já tive em contato hoje com o comandante do 28º Batalhão de Polícia Militar e também com o delegado regional Samuel Morita, em busca aí de informações sobre mais esse caso de homicídio registrado no município. Qualquer retorno, assim que a gente tiver retorno das autoridades, a gente vai estar trazendo essas atualizações sobre esse caso registrado na noite de ontem no povoado Três Bocas. César, a gente volta aos estúdios.